desde março de 2020 que o Serviço de Cardiologia do Centro Hospitalar de Vila Nova de Gaia, Espinho, tem sofrido alterações na sua organização. O professor Dr. Ricardo Fontes Carvalho fala em três fases que oscilam entre uma redução da atividade, um período de recuperação e, mais recentemente, uma nova quebra de consultas e intervenções. Na sua visão, houve pessoas que ficaram para trás e há também um preço a pagar: o aumento da mortalidade não explicada pela Covid-19. Os serviços todos do hospital, incluindo os serviços de cardiologia, tiveram que sofrer várias reorganizações. Eu até diria que estas reorganizações passaram por várias fases, ok? E de facto, houve uma primeira fase, que é a primeira fase de confinamento, da primeira vaga, se quiser ver assim, em que o impacto foi muito grande, porque inclusivamente, não é que o serviço tenha fechado, mas na prática quase tudo o que é atividade ambulatória teve que ser encerrada. Mas, como é um serviço de cardiologia que nunca pode fechar, porque continuam sempre a haver doentes agudos, quando no fundo reduzimos aos mínimos que são possíveis. Depois também rapidamente percebemos que isto não era sustentável manter isto muito tempo e nós fomos dos primeiros serviços que tentamos reabrir assim que possível, após aquela fase impacto inicial, reabrir uma atividade que não digo que fosse normal, mas uma atividade que progressivamente chegou perto do normal. Depois chegamos agora a esta fase que estamos agora a viver, que conseguimos de facto aguentar os serviços durante praticamente todo o resto do ano até dezembro, até vir esta terceira vaga, dita assim. Conseguimos na segunda fase, essa vaga, adaptar, mas na terceira vaga de facto está a ter um novo impacto grande. Porquê? Porque em termos de recursos humanos, nomeadamente em termos de recursos médicos e de enfermagem, cada vez nos estão a ser exigidos aos próprios cardiologistas que incorporem as equipas Covid do lado dos cuidados intensivos. Como os cardiologistas estão habituados a tratar o doente grave e o doente agudo, os cardiologistas têm vindo a ser destacados em maior número para as áreas Covid. Já agora deixo aqui uma nota, que aqui em Gaia nós, desde sempre, a cardiologia apoiou, embora com um número reduzido de elementos, as áreas Covid. E, portanto, isto tem sido um esforço grande de organização, um esforço grande quase de organização ao minuto, porque, sei lá, nós do dia de hoje não sabemos se amanhã não vamos ter que fechar salas de hemodinâmica e fechar salas de eletrofisiologia e fechar consultas, porque de um momento para o outro abre uma nova unidade de cuidados intensivos Covid, de um momento para o outro abre uma nova enfermaria e, portanto, aqui obriga a alguma ginástica, sobretudo, não é que faltem camas nem ventiladores, mas falta o mais importante que as pessoas esquecem, que é os recursos humanos, não é? E os recursos humanos não são elásticos. Eu diria que houve um preço a pagar, ok? Porque quer na redução da própria atividade do hospital, quer pelo medo que as pessoas tinham de vir ao hospital na primeira fase, houve aqui pessoas que ficaram para trás, ok? E isto acho que é indesmentível. A explicação, aquilo que nós temos visto ao longo do último trimestre de 2020 e agora no início já de 2021, o aumento tão grande de mortalidade só em parte é explicado pelas mortes diretas Covid, ok? Eu acho que há vários sinais a mostrar que nas várias fases temos tido um impacto grande da mortalidade não Covid. E na mortalidade não Covid há uma parte que serão, por exemplo, as neoplasias, mas que só iremos começar a ver mais daqui a uns meses ou até daqui a uns anos, mas na área cardiovascular é algo que é imediato. E isto não é segredo para ninguém e nós vemos isso todos os dias nos nossos serviços de urgência. Temos visto é que os doentes que antes vinham numa fase precoce do início dos sintomas e que conseguíamos tratar e praticamente não ficavam com sequelas, nós hoje em dia vemos doentes que se calhar víamos só há 20 anos atrás, que são aqueles doentes que ficaram em casa 24 horas, 48 horas com um infarto e que só se apresentam numa fase que já está a doença muito avançada e muitas das vezes não reparável. Fora aqueles doentes que durante este processo tiveram processos de morte súbita. Isto também é algo que se vê também já na estatística. Olhando para as situações agudas, o número de infartos que chegaram aos hospitais teve uma diminuição de quase 40%, um dado que reflete o medo das pessoas em procurarem os serviços de saúde. Mas há também uma quebra na referenciação, atrasando os diagnósticos de várias patologias, como a insuficiência cardíaca, a hipertensão e a diabetes. Nós
Quando falamos dos impactos da Covid na patologia cardiovascular, há sobretudo dois níveis. O doente agudo, não é? O doente que tem e que vem ao hospital, e já falamos do impacto que a Covid teve no receio de, sobretudo ali numa primeira fase, mas agora também de vir ao hospital, ok? Porque nós notamos agora, nesta terceira vaga, que as nossas enfermarias estão mais livres, ok? Não é porque os infartos tenham deixado de acontecer, é porque os doentes não estão a vir ao hospital. E, aliás, há estatísticas já a mostrar que a redução do número de infartos que chegaram ao hospital atingiu quase 40%, ok? O que é um bocado assustador, ok? Portanto, isto é a parte aguda. Depois temos a parte mais crónica, não é? O doente de ambulatório. E aí o que é que me preocupa mais? É que, como os próprios centros de saúde estão a ter menor número de consultas, obviamente estão a fazer menos diagnósticos e a identificar menos patologia cardiovascular. Ao identificarem menos patologia cardiovascular, notamos uma diminuição da referenciação às consultas hospitalares destes doentes, digamos assim, de ambulatório. Porquê é que isto me preocupa? Porque isto atrasa os diagnósticos das anginas, atrasa os diagnósticos da ICC cardíaca, atrasa os diagnósticos da hipertensão, da diabetes, de todas as patologias, e isto vai haver um outro preço a pagar já agora, não é só o que estamos a pagar já em 2020 e 2021, o tal aumento da mortalidade não Covid, mas aquilo que é de esperar é que os próximos 2, 3 anos vão continuar a haver os efeitos, não só colaterais, mas os efeitos a longo prazo da pandemia Covid. E isso vai se ver muito na patologia cardiovascular, não tenho dúvidas disso. O controlo dos fatores de risco cardiovasculares e a adesão à terapêutica são dois dos pontos destacados pelo professor Dr. Ricardo Fontes Carvalho, que antecipa que, indiretamente, a Covid-19 possa levar a uma redução da adesão à terapêutica por motivos de carência económica, uma realidade da qual já se tem apercebido nos últimos meses. Eu vejo muitos doentes em consulta e vejo três níveis. Numa primeira fase, notou-se um descontrolo dos fatores de risco cardiovascular, porque as pessoas, como estavam muito sedentárias, tiveram um aumento da prevalência da obesidade, hipertensão e da própria diabetes. Há alguns dados a mostrar isto, ok? Que é agravado por um outro fator, que era, como vinham menos vezes ao médico, também eram feitos menos ajustes da terapêutica medicamentosa, ok? Depois há a questão da adesão, digamos assim, do dia-a-dia à terapêutica, ok? Eu, neste momento, diria que não vejo um impacto muito grande da compliance do doente neste momento com a terapêutica. Porquê? Porque, apesar de tudo, nesta parte que é a renovação das prescrições médicas, etc., os centros de saúde têm dado resposta neste sentido, ok? Têm-se organizado que no sentido das renovações das prescrições isto tem-se visto. Aquilo que me preocupa e começa já a preocupar, porque começa a ver isso nos últimos 3 meses, 4 meses, é a situação de menor adesão à terapêutica por situações de carência económica, ok? Porque assim, nós temos os efeitos da Covid na saúde e depois começamos a ver os primeiros sinais das consequências, mais uma vez indiretas, mas agora na parte económica. E nota-se que há franjas significativas da população, trabalhos temporários, recibos verdes, etc., que, tendo menos trabalho, depois têm menos poder económico e isto afeta a adesão à medicação. Ao perdermos o controlo dos fatores de risco cardiovasculares, da hipertensão, da diabetes, da dislipidemia, da obesidade, isto só se vai começar a mostrar nas estatísticas quando? Daqui a 3, 4 anos, 5 anos, ok? Identificados estes cenários, o especialista deixa algumas estratégias que poderão ser implementadas para minimizar este impacto. Vamos começar pelo nível dos cuidados de saúde primários, ok? Nos cuidados de saúde primários, eu acho que, ok, estamos a dar uma sedução muito dirigida à questão da Covid, do trace Covid, que despende muito tempo aos médicos, e acho que estamos a perder algumas oportunidades para também olhar para o doente não Covid, ok? E, portanto, tudo o que sejam estratégias de aliviar a carga de trabalho burocrático nos centros de saúde,
me digo também, do próprio 13 Covid aos médicos de família era importante para não perdermos este controlo dos fatores de risco cardiovasculares, porque estão muito dependentes dos cuidados de saúde primários. Segunda coisa, é uma preocupação que nós temos sempre todos os dias aqui no hospital, é nós obviamente temos os doentes a entrar com Covid, mas também não nos podemos esquecer de tratar o doente não Covid e tratá-lo bem. Isto a nível da gestão, eu sei que isto é um equilíbrio muito difícil, isso é que eu às vezes me assusto quando vejo ministros mandaram cancelar toda a atividade dos hospitais, ok? Isto assusta-me um bocado porque atitudes indiscriminadas, obviamente dirigem os recursos todos para o Covid, mas também não nos podemos esquecer do não Covid. Terceira linha, que é a parte económica ou financeira, não é? A parte económica ou financeira, nós sabemos que a diminuição da nossa capacidade económica tem sempre um preço a pagar em termos de sociais, mas depois de saúde, que é a diminuição das condições sociais. E, portanto, estas medidas de apoio do governo à economia, de apoio a estas franjas, digamos assim, da população que tem situações de trabalho mais precárias, de apoio a medidas, lá está, de incentivo à adesão terapêutica, até, já agora no outro plano, de sensibilização da população para tudo isto que estamos aqui a falar, ok? E não perder o foco, apenas olhar para o Covid e alerta dos sintomas da doença não Covid, eu acho que tem que se fazer aqui um trabalho, tem que ser um trabalho, se calhar, bem programado, eu até diria que isto quase que nós devíamos ter dentro do Governo e dentro do Ministério da Saúde, ok, nós temos uma task force que está preocupada com a Covid, mas quase que valia a pena ter já uma micro task force a tentar instituir medidas que têm que ser interministeriais e através de toda a sociedade. Para quê? Para mitigar o impacto que a Covid terá a médio e a longo prazo nos cuidados de saúde. Nós sabemos que, primeiro, a doença cardiovascular, o doente que já tem doença cardiovascular, mas também o doente que tem fatores de risco cardiovascular, sobretudo o doente obeso, o doente com hipertensão, o doente com diabetes, menos, mas também, tem impacto direto no risco de se apanhar em Covid, tem de facto um prognóstico adverso, ok? Também percebemos, e já temos quase um ano de dados a ver isso, que quanto mais bem controlado estiver o doente, quanto melhores estiverem os seus fatores de risco cardiovasculares, menor é o impacto na mortalidade no caso de apanharem a Covid, ok? No olhar a curto e a longo prazo, é importante criar um plano de recuperação que englobe os milhares de casos que ficaram por diagnosticar e a melhoria do controlo dos fatores de risco, mas também investir nas inovações que continuam a surgir na cardiologia. Há, sobretudo, dois desafios importantes, eu diria. O primeiro desafio é recuperar terreno, ok? Eu estou a ser otimista de que nós conseguiremos ultrapassar a terceira vaga ali até o início da primavera, mas depois disto vai ter que ser uma fase e vão ter que haver planos dirigidos para recuperar terreno, para tal identificação dos milhares de casos que há por aí de não diagnósticos da doença cardiovascular, da doença neoplásica, etc. Acho que estava na altura de começar a pensar num plano de recuperação deste ano perdido, digamos assim, ok? E isto quer dizer um diagnóstico e lá está, na melhoria do controlo dos fatores de risco. Depois, há um segundo desafio importante, não é? Que é nós, obviamente, agora temos as energias dirigidas para a patologia Covid e para os impactos que ela está a ter, mas não podemos parar, digamos assim, as novas tecnologias, as novas inovações que continuam a surgir na área cardiovascular. Não podemos estar só a olhar para o curto prazo, temos já que estar a olhar para o médio e para o longo prazo. E temos tido várias também reuniões, por exemplo, aqui no meu hospital, em que tentamos não estar só a olhar para isto e ter algumas reuniões de planeamento a médio e a longo prazo. A boa notícia é esta, é que nós, felizmente, cada vez temos melhores armas para diagnosticar melhor a doença, abordar melhor a doença cardiovascular e cada vez tratar melhor a doença cardiovascular.